Divino, da Congregação do Imaculado Coração de Maria, sou moçambicana. Hoje fiz mais um passo, tenho Deus de nós todos por um ano. E neste momento estou muito feliz por mais uma vez ter fazer continuar meu caminho nesta congregação. Eu sou a irmã Hortense Antônio, sou moçambicana. Hoje fiz mais uma renovação dos meus votos. Estou feliz por fazer parte dessa família religiosa e agradeço a todos aqueles que nos acompanham pelas orações e que continuam rezando por nós para que possamos ser firmes e fortes no caminho de Deus para mim. Esse momento é muito especial para a nossa congregação, porque renovar os votos, isso significa a adesão ao legado deixado por Bárbara, da continuidade ao nosso carisma, busca contínua da vontade de Deus no segmento radical a Jesus Cristo.